Meus irmãos, nós estamos iniciando hoje a campanha 40 dias de jejum e oração pela família. Seja bem-vindo à nossa campanha. Hoje, no nosso primeiro dia da semana que vamos estar enfocando o fundamento do casamento, é sobre a criação de Deus, mostrando que Deus cria tudo o que é bom. O texto bíblico, quando fala da criação do homem, vai dizer assim: façamos o homem à nossa imagem e semelhança. O homem não foi criado igual aos outros seres, nem igual a qualquer outro item da criação de Deus. O homem foi criado à imagem e semelhança de Deus. Isso é uma criação especial. Então você precisa entender que você é a criação especial de Deus. Você é coroa da criação de Deus. Você é imagem e semelhança de Deus. E Deus espera então que você, dentro do seu casamento, da sua família, que você reflita esta imagem e semelhança. Deus deu a você a capacidade de ser parecido com Ele. Davi vai dizer exatamente isto, que Deus nos criou um pouquinho menor do que Ele e que nos deu a capacidade de cuidar de tudo, de administrar tudo, de cuidar de toda a criação. Então, nesta campanha, nós vamos começar dizendo isso: você é especial para Deus. Você é a criação especial de Deus. Você foi criado para, dentro da família, mostrar a imagem e a semelhança de Deus, a maneira de Deus lidar com o mundo e a sua criação. Você deve ilustrar isso. Então, eu queria que no dia de hoje você se concentrasse com a sua família, orando pela família, mas especialmente agradecendo a Deus por ter criado você, a imagem e semelhança dele. Você agradeça a Deus. Porque você é a coroa da criação de Deus, você é a chave dessa criação, você é o item principal dessa criação. Agradeça a Deus por ter criado você. Deus abençoe você.